seguinte. É aqui em São Paulo, recebe também com aplausos aí, Montanaro. Pode aplaudir o Montanaro. Vamos de palco pra ele, não deu dessa vez, mas na próxima vem melhor, vem mais forte. Segue no Zé, Montanaro. São Paulo, São Paulo. Mas é isso aí, vamos pra cima, vamos acreditar que vai dar tudo certo. A minha torcida particular. Digo assim que tiver puxado, Paulinho, eu tenho um recado importante. Vai ser tá bom? Vitória. Tá bom, você também tá bom, recado aí. Você é um espetáculo da WG, já passou no seu. Rapaziada, chegou a hora. Agora é a hora da gente colocar o coração na mão e vamos ver o que vai dar. A minha torcida é do Paulinho. A minha torcida é do Paulinho. Mas em si, 011 vai prevalecer. Esse é o lado bom, mas 011. Fala, Paulinho, representa, que agora é seu momento. Essa puxada! Fala, Paulinho, que agora é seu momento, Paulinho! Estamos na sua torcida aí! Jair Moura da área 48, Ricardo Caetano da área...